calling the internet police. Você me chamou de quê, cara? Quadrúpede desprovido de inteligência. Cara, eu nasci com diamante, velho. Eu nasci com diamante, sério, sem zoeira. Não, lá vem um inseto. Você é cego, caramba. Tô vendo onde. Toma. Porra, cara. Toda partida. Eu derrubei o cara. Agora eu tô vendo. Toda partida tem que alguém ir pra ilha do Scorpion e matar ele, velho. Mas não, eu não morro em cima do cogumelo. Ou eu acho que dá uma flecha. Ei, tá vendo a minha? Não. Tá vendo a minha? Não. Tá vendo? Porra, cara, eu tô falando que eu não vi, velho. Que eu não vi. Ah. Você tá com gelo na mão? Tá aqui embaixo nessa escadinha. Né? Filho da puta, me derrubou, velho. Não acredito. Não morri, não. Só derrubou. Só que eu tenho água, sabe por que eu botei água? Porque eu tenho cu. Ah, só que bonitinho. Porra, cadê tu? Tu tá no fix? Tô. Olha eu aqui em cima. Ah, maldito. Você vai assustar o cão, velho. Eu faço um link aqui no final. Eu também tô, cara. Cadê os bichos? Tem mais dois caras, eu acho que eles estão fazendo parceria e estão em algum canto, que eu não tô vendo. Cara, tem muito diamante aqui embaixo, velho. Eu tô me sentindo. Eu vi um. Tô vendo um, ele quer me acertar uma flecha. Maldito! Quer vir aqui pra baixo, cara? Calma, não. Venha cá, venha. Venha. Calma, eu vou deixar ele querer chegar aqui perto, aí eu. Degolo ele. Toma. Cadê? Valeu! Ei, ele tá me acertando! Usa teu arco, pô, ele tem força, mata. Eu usei, pô, mas. Eu não tenho outra conta. Um monte, velho. Então, bora fazer tudo que der aí. Faz uma espada pra mim, tu já tem. Eu não fiz espada, não. Pra mim, não? Porra, cara, já era! O que, que tu fez? Eu gastei! Ah, mas a minha de ferro tem 6 mais de dano, é igual uma de diamante. Não, tá, diamante é mais 7. Tá. Opa, quem tomou dano, foi tu? Foi. Ah, tá. Ele tava em qual, velho? Ele tava bem nessa aí, que tem até um gelinho na ponta. Ele foi pra outra, será, cara? Eu não sei, porque tem um caminho aí pras outras. Bora falar, vou escrever no chat, será que ele é brasileiro? Ah, viu, cara. Tem um baúzinho aqui em cima. Tem XP, né? Tem, 10. Não, eu não tô vendo o nick dele, então não tá aqui. Cadê esse miséria? Eu tô bem aqui no meizinho, acho que dá pra ver. Vamos ver. Bicho, esse cara sumiu, velho. O cara evaporou. Achei ele! Matou! Ah, morre, seu noob! Ah! Onde tu achou? Eu tava dentro da ilha, na hora que eu entrei, eu vi ele. Eu só mandei minha espada suprema das galáxias. Vamos voltar pro Fish aí. Desgrama, eu caí, tomei dano. Um isqueirinho? Eu tenho um isqueiro. Calma aí. Vamos subir, só baixo da. Ah! Corre, salve se quem puder! Satanás, eu caí na! Não! Cadê tu? Quase, velho, eu morro! Mas tu tá onde? All shit, velho! Onde quase tu tá? Eu morro, velho! Eu tô subindo pela água aqui, velho! Ah! Peraí, cadê tu? Ah, tá. Ah, filho da puta! Desgraçado! Ah, não, velho! Ah, não, velho! Eu quero minha mãe! Eu aqui.